Never knew thought could get no higher. Your November rain set the night on fire. Night on fire. But we could only burn so long. Cheia, a voz cheia. Tem que ver. How did we get so far gone? I should know by now. You should know by now. We should know by now. Something's gotta give. Something's gotta break. But all I do is give, and all you do is take. Something's gotta change, but I know that you want no reason to stay. It's a good reason to go. Oh, it's a good reason to go. Should know by now. I think I'm breaking right now. Oh, I should know by now. Oh, I should know by now. I think I'm breaking right now. Something's gotta give. Something's gotta break. But oh, something's gotta change, but I know that you won't. No reason to stay. It's a good reason. Parabéns. Obrigada. Bem-vindo ao The Voice, viraste quatro cadeiras. Como te chamas? Yasmin. Que idade é que tens, pá? Tenho 15. Fogo. Eu, pá, eu tive que virar mesmo porque esse vozeirão todo estava mega curioso. Ficámos todos aqui tipo, o que é isto? O que é que está a acontecer? Olha, muito fixe aquilo que tu fizeste aí. Acho que se notou algum nervo, que é perfeitamente normal. Dizer o quê? Que acho que tens aí uma voz muito, um timbre muito específico, esse gravalhão fundo, sabes? E acho que tens aí uma margem boa de progresso para poderes fazer coisas muito interessantes neste programa. Se quiseres fazer esse caminho comigo, eu ficaria muito contente se te juntasse à minha equipa. Acho que tens uma voz belíssima e podes fazer muito com ela. Obrigada. Parabéns. Olá, Yasmin. Olá. Muito bem-vindo ao The Voice Kids. Obrigada. Tu conheces uma artista portuguesa que é Amaro? Yeah. É igual, não é? Conheces? Parece. Conheces. Ela é muito minha amiga, nós fizemos um concerto juntas agora há pouco tempo e tu fazes muito lembrar Amaro, o teu cabelo, a tua forma de estar. Existe muito uma ideia muito, muito errada de que as mulheres em palco têm de ter uma postura muito, sabes, quase principesca. Eu sou zero isso, eu estou sempre dude e de ténis e tenho a minha cena e tenho o meu planeta e sinto que tu és exatamente igual a mim. Temos a nossa cena e... Precisas alguma coisa contra as princesas, não estou a perceber. Não tenho nada contra... Eu não perceber. Tenho, olha... Não, calma. Uma mulher pode ser uma princesa, pode vestir um hoodie, pode calçar um ténis, uma bota de uma tronca. Uma mulher pode ser aquilo que ela quiser. Eu não tenho nada contra as princesas. O que eu tenho contra é partir-se do princípio que todas as mulheres têm que querer ser princesas. Mas isto para te dizer que trouxeste um repertório nada esperado para este tipo de formato e nada que nós tínhamos ouvido anteriormente. E o que me fez virar é que tu tens a tua cena. E eu acho que isso, num mundo com tanta gente a cantar bem, eu já disse isto, é preciso ser-se autêntico. É preciso ter-se qualquer coisa que faça com que as pessoas digam, ok, esta é a Yasmin, esta pessoa tem uma coisa especial. Queres ir ao meu Yamana? Queres que eu te leve lá? Eu gostava muito de trabalhar contigo, mesmo. Gostava muito de trabalhar contigo. E pronto, vamos calar.
É a tua mãe, né? Sim. Olá. Olá. Bem-vinda. Obrigada. Achas que a Mana cantou bem? Sim. 0 a 10, quanto é que davas? 100. 100? 100, muito bem respondida. Yasmin, a tua voz é tipo média grave e eu estava ali a pensar que a tua voz tinha muito corpo e tinha, eu estava a ficar naquela de vou, não vou, pá, porque estava mesmo naquela coisa de surpresa. Virei, ainda bem que virei. Estás no The Voice, bem-vinda. Vocês cantam juntas? A Mana também gosta de cantar? Ela gosta, ela adora cantar. Cantem um bocadinho para nós. Cantem as duas um bocadinho. O Sol, do Vitor Clay. Pode ser. Bora lá. Bora lá. Só a parte do portão canta. E toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai, vai. Yeah. Parabéns às duas. Tens um timbre muito diferente, Yasmin. Obrigada. E uma forma de cantar com um vibrato que eu não sei se é dos nervos, se é mesmo teu. Acho que é meu. É mesmo teu? Sim. Melhor ainda. E gostei muito daquilo que tu fizeste. Gostava muito que fizesses para a minha equipa. Não há assim muito mais a dizer, não é? Posto isto. Vem para a equipa do Carlão. Por favor. E posto isto. Desculpa, de interromper. Mas estiveste muito bem. Oi, Yasmin, agora é contigo. Agora é comigo. É, agora é contigo. Olha. Eu vou com o Carlão. Ela cativou-me logo quase ao início da canção, com um timbre que é grave, que tem muita profundidade. Eu acho que ela tem muito potencial. Parabéns. Parabéns, querida, muito bem-vinda. Acabou, fico muito contente. Obrigado. Obrigado, é tudo. Boa sorte.